Obrigada. Quando eu vou a shows, eu gosto daquele momento em que os artistas dizem como fizeram a música. Porque é um momento ímpar, porque você só tem essa ideia no show. Talvez uma entrevista ali, mas no show é diferente, você está vendo a pessoa falar. Então eu gostaria que o John falasse como é que ele fez uma das músicas. Eu, se possível, gostaria de saber até aquela que diz assim, é do Rio Rosa, que diz, você pensa que eu não vou fazer, eu faço, você pensa que eu vou ajudar, não vai. E no final, você pensa que eu não vou fazer, eu matei. Então eu queria que você dissesse. Eu queria que você dissesse como você fez essa música. Essa música, aliás, é o tema do nosso Brasil atual. Cai bem agora como luva dessa música. Eu geralmente, quase todas as músicas eu faço assim. John? John? Eu? Só um minuto, são duas perguntas. Sim. Como nós estamos aqui. Caralho! Vai lá. Como nós estamos aqui no encontro, que normalmente é um encontro literário, né? Desculpa. Eu queria saber. Não entendi. Um encontro literário. Aqui. Quase sempre nós encontramos aqui para falar de livros. Vocês são novidade, né? Falar de música. Mas eu queria que vocês dissessem. Eu queria que vocês me dissessem o que, vocês estão lendo, o que, vocês leem, né? Uhum. E se tem alguma música sua que é inspirada em literatura, num livro específico. A literatura. Vou responder a segunda primeiro. A literatura, eu acho que ela. Às vezes você até pode ter uma influência específica de um livro, né, que te influenciou, mas ela é. Eu acho que ela é muito maior do que isso. Leitura é um negócio que faz parte de você mesmo. Cada livro que você lê é como se você estivesse comendo aquele. Para mim é assim. Ele vira parte da sua matéria-prima para fazer qualquer outra coisa, assim. Nesse momento, eu leio de tudo, assim, desde livros, sei lá, Albert Camus, não sei o que, coisas do tipo assim, mas agora eu tô lendo um livro do Stephen King, que é o rei do horror, do terror e tal, e algumas pessoas falam isso na literatura e tal, mas é assim, o cara é muito bom, e esse livro dele não é um livro de horror mesmo, ele é um livro que fala sobre a literatura de horror. Stephen King, recomendo. Ele é um cara que me inspira a fazer músicas cinematográficas, com historinhas, porque é um sujeito que escreve, quando você vê, parece que você está vendo filme já. Muito bom. Bom, Tribunal de Cal... que você está lendo, Ricardo? Você está lendo? A Bíblia. É sério? É um grande livro, cara. Mas é sério. Estamos querendo tornar uma pessoa melhor nesse Brasil. Não matarás, não roubarás. Eu já li, ó, não cobiçarás a mulher do próximo. Quase impossível, mas a gente tenta. Mas você... Principalmente quando ela é Fernanda Takai, né? Terrível, né? Oi? Não entendi. Não, não entendi. Repete, por favor. A gente não ouviu mesmo. A gente não ouviu. Ele disse: não cobiçarás a mulher do próximo. Isso é difícil, não é? É verdade. Uma mulher tão bonita, obrigada, tão interessante. Obrigada, como obrigada. Não? Ainda bem que você está aqui. Eu não fiz nada. Por isso é que eu não fico muito próximo, cara. Não, mas você está lendo a Bíblia, mas você não vai sair da banda, não, né? Não. Então tá. Cara, depende, porque eu sei de gente que montou a igreja em Los Angeles e está muito bem. É daqui, é daqui, né? É daqui. Infelizmente, aconteceu isso, mas não. A gente está falando dos Raimundos, é isso mesmo. Uma banda da qual eu gosto muito e torço para que volte, enfim. Mas, agora falando sério, eu sou um péssimo leitor, mas eu acabei de ler agora, demorei muito, porque é um livro, para mim, um pouco difícil, foi Budapeste, do Chico Buarque, que é um fantástico. Quem não leu ainda, vale a pena. Mas demora, porque, enfim, é Chico Buarque. Eu tive lendo bastante algumas coisas ligadas à vida de mãe, né? Mas é sério, porque um dos livros... A Vida eu... do Bebê. A Vida do Bebê é a minha Bíblia, está lá. Não, é só por garantia, assim. Não, mas eu, sério, eu acabei de ler recentemente um livro chamado Modern, porque eu tive que fazer a orelha do livro, então eu li direitinho, bonitinho, que conta a história de duas amigas minhas que também tiveram filho... acima dos 30 anos. Ali também o livro da Graziella Moreto, que é mãe, Onde Vende o Manual, que é um livro bem divertido. Ela tem uma filha chamada Nina. Ana Laura, tudo bem?
Ela tem uma filha chamada Nina também, a gente é super amiga, também foi uma outra história de coincidências que em breve depois eu conto assim, para vocês. E dois livros sobre música, que acho interessante a gente conhecer cada vez mais o que aconteceu e o que acontece na música do Brasil. Um deles é o Como Dois e Dois São Cinco, que é do Pedro Alexandre Sanches, que faz uma leitura da carreira inteira do Roberto Carlos e do Erasmo, e ainda joga Vanderléia também no Triângulo Amoroso ali, que é muito, é um documento histórico sobre música brasileira. Eu acho... É uma leitura recomendada para quem gosta de música, para quem quer escrever sobre música. Acho que o Pedro escreve super bem. E eu estou no meio do Eu Não Sou Cachorro Não, que muito por causa do nosso envolvimento no projeto do Odair José, que fala dessa geração considerada brega, produtora de música brega, uma leitura disso nos tempos da ditadura, e a gente entende um pouquinho dos bastidores da música e aprende a dar valor também a outras produções, não necessariamente só o que você escuta. É um livro muito, muito bacana, muito bem escrito. Eu só queria, antes do passo do John responder a tua pergunta, falar para vocês que o Sempre um Papo não é só literatura. Tudo bem que a gente faz literatura, mas a gente quer trazer para vocês tudo de bom, tanto da música quanto do cinema. E o Pato Fu é nossa estreia aqui em Brasília, falando, lançando CD, falando de música, de toda a sua trajetória. Mas é porque eles são novatos. São novatos, gente. Lá em BH já existe há 18 anos e a gente participa desde 97. Só uma coisa, ano que vem a gente faz 20 anos em BH. 20 anos, olha. Então agradeço os 3 anos, os 2 anos aqui de Brasília. Espero que dure muito mais, tá bom? Agora, só para vocês não ficarem totalmente com ciúmes, o cenário daqui é muito mais legal. Bonito que o de Belo Horizonte. Porque é para vocês. Cadê o Yuri que fez a pergunta do... Já sentou. Do cadê a... Fugiu? Ali, ó. Cadê? Surgiu ali. Tribunal de Causas Realmente Pequenas, essa música. É engraçado, eu geralmente não tenho grandes histórias pra te contar sobre como eu fiz uma música, assim. Eu não sou... Eu acho que eu não sou de grandes inspirações de uma música. Eu escrevo frases, assim... e depois eu tenho que ficar tentando completar. Escrevo um verso, acho aquele verso bom, e falo, pronto, agora eu tenho um verso bom, eu tenho que terminar de fazer essa encrenca aqui. Pelo menos mais uns 30 bons, né? E eu vou juntando algum outro bom que tem a ver e acabo fazendo uma música, assim. Eu acho que tem todo tipo de compositor, tem uns caras que são mediúnicos, assim. Escreve uma música e sai aquele negócio. E no meu caso não sai, vai saindo, sabe? E... essa música pra mim é o hino dos pessimistas. É um amontoado de frases que dizem que tudo pode dar errado, por mais que você se esforce. Esse é o significado da música. Olá, boa noite. Meu nome é Pablo, é um prazer conversar com vocês. Tenho 3 perguntas. Peraí, pode? Vamos se encontrar. A última é mais um pedido, seria um... Tô brincando. Tá ok. Tá. Começou a complicar, a última é um pedido. A gente tem um tempinho. Tá bom. A primeira pergunta é em relação a Agridoce, que pra mim também é a melhor música. Tem referências do Roberto Carlos realmente ou foi coincidência? A segunda pergunta é com relação à demora desse último disco ao vivo, esse último disco inédito. Se foi com relação à herdeira de vocês ou se foi problemas com a indústria fonográfica. E o terceiro pedido, vai ter espaço para fotos e autógrafos? Sim. Claro. Quer dizer, isso depende se a fila para perguntas aumentar bastante. Bem que a gente não pode, que a gente tem que exibir alguns clipes. Agridoce, sim, ela é totalmente intencionalmente Roberto e Erasmo. Eu fiz ela pensando no tema, na melodia, na divisão, aquela coisa de você canta um verso, toca um pouquinho, canta o outro verso. É um clima meio Estrada de Santos, meio... sei lá. E é engraçado porque eu vejo muita gente dizendo que ama Roberto e Erasmo dessa época, mas eu não vejo isso muito.